E em meio a tantos alagamentos na rua Gonçalves Dias, encontramos a história da dona Maria Francisca, que é uma das moradoras de uma travessa aqui da rua Gonçalves Dias e que esteve passando por essa situação. A mesma relata que tem 9 filhos e é viúva. Sem ninguém para ajudá-la, em uma noite sozinha, teve que passar toda a madrugada nessa enchente, onde a mesma ainda chegou a perder colchões, móveis e nos mostra a situação. Nós adentramos em sua residência e conversamos com ela, que nos relatou um pouco mais sobre este drama vivido. Eu cheguei aqui no dia 17 de março de 90. Eu era a primeira pessoa a enfrentar a enchente aqui. E hoje todos nós somos prejudicados. Todos que entram, digo, não, nós vamos fazer isso. Nós vamos acabar com aquela grota. Como? Porque o dinheiro que vem eles embolsam. Como é que pode fazer? Aí de 4 em 4 anos eles estão batendo na porta prometendo. Eu vou fazer isso porque eu vou. O prefeito falou então não fez porque não prestava. Gente, tudo é de um jeito só. Tudo é farinha do mesmo saco. Entendeu? Então nossos votos é como água como desce nos esgotos. Porque quando a gente lava uma louça, uma roupa, uma coisa, aquela água vai no esgoto. A gente aproveita aquela água? Não aproveita aquela água. Então aqui a gente perde. A gente diz, não, porque a gente pobre não tem nada. Tem, porque nós ganhamos com dignidade, trabalhando e derramando suor. Entendeu? Então a gente se levanta quando dá assim, ontem à noite, a chuva começou 1 hora da madrugada, mas Deus me tocou e eu me levantei. Porque senão hoje eu não tinha nenhuma cama para me deitar e meus 2 filhos. Porque eu sou mãe de 9 filhos. 6 homens e 3 mulheres. Entendeu? Minha neta perdeu o material de colégio, que é caro, estudei colégio particular, porque os colégios públicos acabou. Né? Acabou. Se uma pessoa que ganha 1 salário, 2 salários, então dá para botar 1 filho em colégio particular, isso é contado a uma criança de 7, 8 anos. Quando vai crescendo, o estudo vai pesando, então não tem mais condição de formar aquele filho. E aí eles dizem, somos bons. Bom em quê? Ó, bom é o Senhor. Esse é fiel. Porque esse não tira nada de ninguém. Ele faz é dar. Mesmo nós sem merecer. Entendeu? Então o que eu tenho para dizer a vocês é isso aí. Todos amam essa luta. A gente luta, ganha, trabalha com dificuldade. Sabia? E é assim, pode entrar na minha casa pra vocês verem. Filha, se levantar de madrugada, tacar os pés dentro d'água para ter um derrame. E aí? Vamos ficar prostrados em cima de uma cama? Morre de graça, meu amor. Isso é falta de humanidade, de justiça. Tem dinheiro para comprar carro bom, carro de luxo, importado, construir chácara. E nós, ó, se ferra. Entendeu? Aí é desse jeito. E eu dou graças a Deus. Graças a Deus, porque da primeira enchente que deu aqui, a água foi bem aqui, que eu tô dentro de 16 anos de viúva. Acho que o ano que meu marido morreu, eles tinham uns 3 anos que morreu, deu uma enchente, minha casa era só no teto, era embaixo era taipa. Eu fiquei no meio da rua pedindo esmola. Fiquei. E se hoje eu tenho um teto, graças ao Senhor, porque Deus usa os filhos dele.
para tocar a pessoa no caminho da gente maravilhoso, para nos ajudar. E hoje eu tenho uma casa, porque sabe quem me deu? Irene Soares. Foi a Irene foi que mandou construir minha casa, porque eu fiquei com 9 filhos, tudo pequeno nessa época. Eu fiquei no meio da rua pedindo esmola. Entendeu? Se não fosse Deus primeiramente e ela, hoje nenhum assim mesmo dentro da grota não tinha uma casa para morar. Entendeu? E hoje eu tô aí. Eu tenho 9 filhos, casado, nora, genro. Mas eu digo mesmo, voltar para quê, meus filhos? Cada vez pior. O mundo não tem mais conserto. Cada vez mais o Brasil é se lascando, porque é corrupção, é safadeza, é sacanagem. O que o Brasil está precisando é de gente honesta nas previdências, nas prefeituras. Mas eles não deixam chegar lá. De jeito nenhum. Isso é muito. Hoje eu trabalho. Eu trabalho, mas hoje até essa hora. Nós não tem nem nada no fogo para cozinhar. Tem, graças a Deus. Mas como é que vai fazer no meio da bagunça dessa? Toma café lá na casa da vizinhança. Passei uma noite toda na rua. Andando dentro de gota, para ribir para baixo. Que nem hoje, quando eu vim lá para cá, tinha uma cobra aqui dentro de casa. Eu tenho pavor de inseto, tenho pavor de cobra. Eu subi em cima da minha cama bem ligeirinho. E é desse jeito. É de mal a pior. Eu não tô aqui atingindo ninguém, não tô defamando ninguém, longe de mim, entendeu? Mas eu pego na boca de todo mundo. As pessoas pedem um móvel, bota lá fora, o caminhão vem, arrasta e fica por isso aí. Isso aí que eu tenho pra dizer. Desculpa ter tomado o tempo de vocês, mas é só isso mesmo.